love is kind. It is love, true peace we find. It does not envy, it does not boast. It is love, we're never lost. Woody. Love never fails, it's always true. In everything you say and do, in His love we stand secure. In His love we will endure. Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram aí os takezinhos de eu mexendo na lareira de manhã? Aquilo lá era 5 horas da manhã por aí, por isso que eu não falei muito, porque o quarto é bem ali do lado, né? Então não podia fazer barulho pra Maia. E aí eu fiz isso cedinho, porque o sol bate ali de manhã, então aí a lareira já seca, eu já ponho ela no lugar, porque ali na sala tá um vazio sem ela, tá muito estranho. Eu vou agora moer café, aproveitar que todo mundo já acordou, já se passaram algumas horinhas, a gente ainda não tomou café da manhã, eu que acordei cedo demais. Eu vou moer café, vou fazer, tô pensando em fazer, não tô com vontade de comer pão, tô com vontade de fazer um cuscuz com frango, ovo, cenoura, tomatinho, ficou uma delícia. E já vou moer o café enquanto que tá ali terminando de sair a pressão do... Acho que já terminou, na verdade. A pressão do frango. Moer o cafezinho. O café que a gente está usando esse mês é esse daqui, ó. Jardim. Quem já tomou esse café aqui sem moer? O que já vem pronto. Gente, é horrível. Mas o café deles em grão, gente, o gosto é totalmente diferente. Ah, obrigada. O gosto é totalmente diferente. É muito bom. Não dá nem nada a ver o gosto do café já moído pro café desse em grão. Olha só como é que ele vem. Ele vem em grão assim, ó. Repara minha mão que ela tá com alergia. Olha só que bonito que ele tá. Vendo? E ele é torra média. Lembra que tava saindo uma polêmica sobre a questão de café com pau e pedra, não sei o quê? O bom do grão é que não tem como eles misturarem com nada. O grão vai ser somente o grão mesmo. Eu mostrei aí como é que ele é, né? E esse daqui é a torra média, então se o grão fosse muito ruim, ia aparecer na torra média, né? Gente, o já moído dele que vende no mercado, eu já tomei, é horrível. Mas esse daqui em grão, só experimentem. Olha, eu paguei R$ 85 nesse. Se 1 quilo pra mim dura 2 meses, então eu paguei aí o quê? 42,50, né? É 42,50. Então, 42,50, quanto que tá o pilão hoje em dia, que acho que é o mais caro, né? O café gourmet. O café gourmet eles ainda pode misturar coisas ainda, né? Então eu acredito que vale muito mais a pena. A gente comprou também o pilão, não experimentei o pilão ainda. A gente comprou o pilão também em grão. Quando eu abri pra experimentar, aí eu dou feedback pra vocês, porque meu pote tá cheio ainda do jardim, então acho que vai demorar ainda um pouquinho pra abrir esse. E na compra desse mês, eu vou procurar outra marca. É porque a gente faz compra no atacadão. O ruim do atacadão é isso, é porque tem vezes que não tem muita opção de marca, né? Mas eu tô querendo comprar outra marca assim pra experimentar, sabe? Tudo em grão. E vale a pena.
E o café passado na melita, sendo em grão, gente, vocês não têm noção, dá pra tomar sem açúcar. Olha que eu não tomo café sem açúcar. Não falo assim, toma café sem açúcar. Não, eu diminui o açúcar, mas eu ainda ponho açúcar. Mas o gosto é totalmente diferente, totalmente diferente. Te falei demais, né? Bora lá, vou mostrar pra vocês a receita. A Maia tá fazendo um pouquinho de barulho, acho que eu não vou ficar falando muito não. Mas eu vou pondo assim na lateralzinha como é que eu faço, dar uma boa resumida assim. Cuidado que tá quente, tá, Mário? Não pega a panela não, que tá quente. Vou entrar no aplicativo aqui, tá? Vou tirar o celular aqui. Tirei já a maioria das coisas. Vamos agora limpar tudo. E mais tarde estou querendo ir no parque. Então eu vou agilizar aqui tudo pra ir logo, né, mãe? A maioria das coisas já estão praticamente limpas, né? Eu vou só limpar tudo do café da manhã. Olha quanta luz. A Maia tá ali, ela já trocou de roupa já 2 vezes hoje, o dia nem começou direito. Você fica no torre. Nossa. Tá, esse daqui tá sujo de quê, mãe? Isso é chocolate. Ah. Pepera. Pepera tá foto, hein? Pepera não tá aqui, não. E o que você fez aí de bom? Feijão. Fez feijão. Ó, moça, agora você lava. Ah, tá bom, moça. Peixe, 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 peixe. É, moça. E moça, quadrado, moça, moça. Caiu, mãe. Pronto, moça. Agora, outro lado. Quita nós. Como chove. Chuva molhada, minha lá. De novo. Chove, é muito chove. Chuva molhada, menina assim. Lá, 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 lá. Chove. Música do... Qual é o nome? Chove. Capacó. É, do Cocoricó, a música do Cocoricó.
chove, chuva molhada, lá, lá, lá. Vem cá, vem tomar chá. Vem comer bolo de cenoura com cobertura de chocolate quente. Bom, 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 muito mais do que bom, é excelente. Cenoura, Com cobertura. chocolate quente. Bom, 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 muito mais do que bom. E gente, lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Lá, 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 lá. Agora desce. De novo, de novo. Isso. Sobe. Parabéns. Parabéns. Ixi, não foi nada não. Tá tudo bem, é onde entrou o negocinho que eu tirei, tá vendo? Ah, mas Bolinha. tirou. Tá tudo bem, vai. Tá bom. Uou. Uhul. Nossa, Maia. Vamos lá no outro. Vamos lá no outro, lá, ó. Achei esse lugarzinho aqui debaixo da árvore. Por que eu não trouxe meu livro? Uma focinha. Oh, que Olha, linda. pequena. Pegar mais? Tá bom. Cheira. Deixa eu ver o cheiro dessa. Olha, Cheirosa, né? olha, olha, papai. Nossa, que cheiro bom. Cheira bom, ó. A bagunça da minha sala recém-arrumada. Ué, cadê a Maia? Chegou um lanchinho. Mãe, vou pegar. Só mãe pegar o bicho. O moto pegou. O papai pegou. Né? A Ubi. Chegou. Pode comer. Mãe, olha. Pega a mão no comer. Pega prato. Você dá mamãe. Legal. Isso aqui depois a gente vê, ó. É de colar. Uau, uau. Chopra. Uau, uau. A nossa janta, esse lanche. E olha só que legal. A gente entrou naquele aplicativo da 99. Quando você faz a primeira compra, dependendo do valor, eles dão uma porcentagem de desconto, né? Aí a primeira vez o Danilo pediu pizza e a gente pagou quanto na pizza? R$20, né? De pouquinho na pizza, sem, não pagou entrega nem nada. Aí dessa vez a gente pediu no Mac, a minha compra deu 127. Aí acima de R$100
Tava dando R$50 de desconto. Aí a gente pagou 77 em 2 combos do Tust. Um combo eu pedi refri, o outro combo eu pedi sorvete, milkshake. E ainda comprei o McLanche Feliz pra Maia com brinquedinho. Por R$77. Isso. Eu nem costume de ir no Mac, sabe que esse valor você não paga não. É. Pode comer? Pode. Ah, isso, lanche. Lanche. Eu acho. O que mais? Bom. Bom mesmo. Faz cara de criança fresca aí pro vídeo. Faz cara de criança fresca pro vídeo. Como é que é? Faz. Mas olhando pro vídeo, né? Bom. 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 Meu. Calma, Maia. Meu. Calma, Maia. Tá desesperada. Ó, você tem danoninho aí. Não comeu lanche ainda. Tem suco, batata. O papai tá de olho no seu lanche. Se você não comeu, eu vou comer. Ah, pode comer. Pode? Pode? Ah, então eu vou comer. Não, quero sorvete. Calma, Maia. Pede. Gente. Pede. Deixa eu dar uma mordida no seu lanche. Não, não pega. Só não. Ixi. Ixi, desistiu já. Não toca no lanche dela. Na hora de pegar o pedido, tinha a opção de você pegar ou refrigerante ou milkshake. Aí eu falei, peguei um refri e um milkshake pra comer sorvetinho de sobremesa. E a diferença deu R$2, muito bom. Da Maia que sobrou, que a gente tá de olho. Deixa ela dormir, a gente come. Seu vídeo. Pega. O vídeo da mamãe. Pega.